Sentimentos profundos se abriu a quem eu amava. Tan, tan, tan. Como legumes, batatas e perfumes de uvas com morangos. Tan. Perfume se ergueu até a mim, pra mim, pra ti, pra mim, pra ti, fazer sonhar respirar, sonhar, mudar o mundo bem mais cheio de amor. E assim a gente sente o que a gente tanto quer se sentir tão feliz, contente a sorrir. Mudar o meu passado, meu amar, nosso sonhar. Assim a gente vai se aventurar com sua beleza, seus beijos, seu respirar, seu amar, seu corpo nu, sua pele bem branca. Até o corpo moreno é tão belo, mas quando vejo pra ir pra cama, é algo que eu não consigo determinar. Por que me faz algo tão sentir, tão profundo, amor? Oh, uvas passas, nuvens claras. E seus beijos de suspiros a me fazer sentir sorrisos infeliz. Um dia pra sentir você bem perto daqui. Oh.
Sua alma respira a força da vida, a natureza vira com seus beijos, seu olhar a mim tentar seduzir, sorrir por ti junto se unir. Todos os dias penso tanto como foi querer tanto te amar, te abraçar e diz que você quer. Me sentir te por dentro, por fora, mas nunca conhece a verdade, porque o ser humano muda, evolui, tem que construir uma nova vida, mas tomara que nosso amor seja sempre junto. Força da vida, não traga de novo essas doenças feridas. Vem construir mais um dia sua força, sua beleza e sua companhia. Vida amarga, vida que suspira, beleza infinita da vida, da natureza e da arte de amar você. Escrevo nesse diário que você me faz sonhar. Força e beleza com seu jeito lindo de outro jovem a me fazer você junto. Vem buscar a alma de poder sonhar. Vem buscar forças. Em 2011 eu escrevi um diário que falava como era a minha vida, e da cura que eu precisava amar e sonhar mais cheio de vida e força para respirar e sonhar o seu amar, que a natureza mais bela e linda. Em 2012 eu continuei a escrever o diário. No meu diário fala que em 2011 viajei para o Paraná. E também em 2012 disse que publiquei 21, no caso no final, porque antes publiquei outras poesias bastante, mas no final acabei no total sendo 21 poesias, porque no Facebook e no Orkut. Que o Orkut, eu já conhecia ele, eu acho que desde 2006, lá no apartamento que morava em Bande Guap, em 2000, que morreu em 2004, abriu em 2007. Em 2006 eu conheci o Orkut, mas em 2010 eu começo a publicar bastante coisas e publico bastante poesia, mas em 2010 eu tava criando, eu já tinha criado poesia e eu tava
Exatamente, criando poesia e música, apesar que anos 90, final dos anos 90, eu criei uma poesia, mas ela bem curtinha. E também criei outros textos, redações, desenhos, histórias. Mas aí venho realmente a música, a arte, a beleza. Aí em 2012 eu começo a mostrar tudo que eu já tinha feito durante esse tempo, e depois criei muito mais coisas. Como tá escrito aqui? E meu amor, senti feliz, senti como a vida me faz tão lindo sorrir quando vejo seu rosto. Pessoa, da união do seu olhar, do sorriso e dos beijos, do toque do seu padar. Henrique Pessoa, força, coragem, força e vida, alma, força, inspirar. É você que me força e vida, força, vitória. Coragem de poder sonhar, respirar e ter forças para inventar uma beleza tão linda.